Yo, minasan, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Kurotoshiro. Eu me chamo Kurosaki. E no vídeo de hoje, gente, eu venho trazendo pra vocês mais um pequeno tutorial básico aqui. Basicamente a continuação do último vídeo que eu soltei aqui há uns 6 ou 7 dias atrás. Eu não lembro assim por exato, mas deve ser uns 6 ou 7 dias atrás mesmo. Mais uma vez eu quero agradecer a todo mundo que tá me apoiando aqui no canal, os novos inscritos. Obrigado pela confiança, pelo apoio. E pra você que não tá entendendo aqui esses riscos aqui, esses sketches aqui que estão aqui na folha, é porque provavelmente você não me acompanha lá nas lives diárias que eu faço naquele canal roxinho lá, que eu sempre vou deixar aqui na descrição para você estar dando uma olhada aqui. Eu vou deixar aqui o nome do canal, o nome que vocês vão procurar lá para poder me achar, e os horários aí das lives, que ocorrem diariamente entre as 10h e 10h30. Bom, gente, no vídeo de hoje, realmente, como eu falei no início, vai ser uma continuação aqui do último vídeo que eu falei sobre o corpo ali, como construir corpo de personagem. Eu não vou focar tanto assim em construção de mão e de pé, porque eu quero trazer um vídeo separadamente pra vocês falando só sobre mãos e só sobre pés. Porque nesses vídeos que eu vou fazer separadamente, eu vou abordar como vocês podem construir uma mão, meios que vocês podem estar construindo uma mão ali bacana, uma mão legal, uma mão fica até estranha de falar, né? Mas é a única forma que eu achei de falar por isso. Mas vocês vão encontrar ali várias formas de desenhar a mão dos personagens de vocês, e vocês vão escolher ali entre qual vocês mais se adaptam, né? Eu vou botar em vídeo pelo menos três técnicas que vocês podem estar aplicando aí pra fazer uma mão bacana, pra fazer um pé legal também. Eu vou trazer pelo menos três técnicas pra vocês poderem escolher aí entre elas qual que funciona melhor pra vocês. Bom, pra vocês construir a parte de baixo do personagem, eu teria aqui duas ou três técnicas. Primeiro eu vou apresentar pra vocês uma das técnicas que algumas pessoas utilizam, né? Que é justamente a questão do formato geométrico, que vocês podem, ó, tá aplicando aqui também. O pé do personagem eu costumo deixar ele no formato básico mesmo, somente na silhueta do pé que eu quero. E depois que eu termino o desenho por inteiro, já coloquei detalhes, já coloquei todas as coisas que eu quero colocar no desenho, eu vou partindo para o pé e para a mão. Se eu errei uma vez ou duas, eu acabo deixando aquela parte de mão do jeito que ela tá, com o erro mesmo. Vou partindo para outras partes e depois, ao fim do desenho, que eu já coloquei todos os detalhes, todos os acessórios no personagem, eu volto para aquela determinada parte. O outro método que eu sempre utilizo, que é o que eu mais utilizo, é fazer direto. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Can make me move. You can make me. O outro método que eu teria para informar para vocês seria aquele do justamente desses traços aqui, ó, onde você ainda tem mais um que eu vou mostrar aqui, um bônus. O outro método seria esse aqui, do qual você também teria como referência alguns pontos chave aqui para você poder construir a perna do personagem. Eu vou construir um pouco menor aqui, que realmente, como eu tô com, como eu estou acostumado com esse tipo de arte aqui,
eu acabo fazendo ela uma proporção um pouco maior. Se vocês notarem bem, essa técnica aqui, ó, essa bem daqui, ela é uma junção um pouco dessa com essa outra aqui, só que ela tem uma certa modificação na construção inicial, que justamente eu utilizei esses pontos aqui, ó. A outra técnica que eu iria mostrar para vocês seria também com base naquela outra técnica que eu falei no vídeo anterior, não sei se vocês se lembram, que seria exclusivamente sobre o espelhamento. Então, você continuaria aquela linha que eu falei para vocês fazerem do meio do corpo do personagem, vocês continuariam até basicamente no final da folha, vocês deixariam a linha assim. Basicamente, eu coloquei um exemplo aqui, dois exemplos de pernas femininas e um exemplo de perna masculina aqui. Esse aqui. São de pernas masculinas, mais ou menos, que vocês podem utilizar. Mas isso não significa que vocês não possam utilizar esse método aqui para perna masculina ou esse método bem aqui para pernas femininas. Esse método aqui vai servir tanto para masculino quanto para feminino. Isso vai ficar a critério de vocês. O que melhor vocês se adaptarem, vocês vão utilizar aí nas criações de vocês, nos desenhos de vocês. Nos vemos nos próximos vídeos aí. Se vocês gostarem do vídeo, deixem um like aqui, compartilhe esse vídeo, chama o seu amigo aí que tem dificuldade para desenhar, não tá conseguindo achar aquele ponto certo. Manda esse vídeo para ele, fala assim, olha, esse vídeo aqui é legal, me ajudou. Vê se te ajuda aí também. Às vezes, gente, a gente como eu sempre falo, né? Às vezes a gente olha um vídeo, parece bobo pra gente, mas para uma pessoa que esteja começando ali, vai ser que esse vídeo seja a grande salvação dela. Enfim, eu quero agradecer mais uma vez pelo apoio de vocês, pelo apoio de todos, tanto aqui no YouTube quanto lá na live. Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma sugestão de vídeo, deixa aqui nos comentários. A gente se vê na próxima. Minhas redes sociais vão estar aqui embaixo. Se vocês tiverem qualquer dúvida, qualquer sugestão, também podem me procurar nas redes sociais. E a gente se vê aí, gente. Até a próxima aí. Sayonara.